Amores, e aí, gente, como vocês estão? Espero que esteja tudo bem, na graça de Deus. Gente, começando mais um vídeo aqui pro canal. Acabamos de acordar, acordamos agorinha. Já dei a frutinha pra Juju, como mostrei um pouquinho pra vocês. Tomei meu café, vim aqui pro quarto dela, porque hoje vai ser dia de limpeza no quarto dela. E já abri a janela pra dar uma arejada, né, porque tá fechada, que tá bem frio hoje. E aí, gente, vou mostrar um pouquinho aí do meu devocional pra vocês. Eu tinha parado de fazer meu devocional, que vergonha, né? Mas, gente, na vida corrida de mãe, eu tinha parado de fazer o devocional. E essa semana, conversando com uma amiga minha, que é a Evelyn, né, a Mrs. Reis, e aí a gente tava falando da correria de ser mãe, sobre a maternidade, como a maternidade suga a gente, né? E aí a gente tava falando que antes de eu ter a Júlia, eu fazia sempre meu devocional, tirava um tempinho aí pra mim, pra Deus. Depois que o Juju nasceu, com a vida corrida, acaba que eu fui perdendo esse hábito, infelizmente. E a gente tira tanto tempo para tanta coisa no nosso dia, apesar do dia corrido, a gente tira tempo para mexer nas redes sociais, para mexer no Instagram, mexer no Facebook, para fazer campanhas online, procurar achadinhos. E aí isso me pesou muito, sabe? Porque eu falei assim, meu Deus, eu tiro tanto tempo. Às vezes eu fico deitada num pouco tempo que eu tenho mexendo no celular, para coisas que não me agregam em nada, e eu não tiro aí alguns minutinhos para fazer meu devocional de novo. Então eu resolvi fazer de novo, e aí eu mostrei um pouquinho para vocês, e aí eu tô retornando meu devocional, tá? Eu tinha até comprado da minha prima um plano perfeito que organiza a casa, faz organizar a vida, sobre a organização da vida, sobre a organização da casa, sobre a nossa organização na fé também. E aí eu comecei a usar ele é muito, muito top. E aí eu quero começar a usar ele bonitinho. Mas aí eu mostrei um pouco pra vocês, tá? Espero aí que você também, a partir desse vídeo, que eu consiga motivar vocês aí também a separar um tempinho aí pra Deus, pra você e pra Deus, nem que seja 10, 15 minutinhos. Você vai ver que vai fazer muita diferença no seu dia, faz muita diferença no meu dia, quando eu já acordo, já tiro um tempinho, leio a palavra, oro. Faz uma diferença tão grande no meu dia, gente. Parece que meu dia fica tão produtivo, fica um dia tão mais leve. E assim, são alguns minutos que a gente tira. Porque, claro, a gente sempre tá falando com Deus. Às vezes a gente tá tomando banho, a gente tá lavando a louça, a gente tá falando com Deus. Mas tirar um tempo exclusivo só pra você e Deus faz muita diferença, tá?
E aí hoje a palavra foi em Mateus 12, que fala sobre que vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Eu falei, meu Deus, essa passagem eu já li ela tantas vezes, eu ouvi tantas vezes, e a gente acha que é só de coisas muito pesadas, mas não. Às vezes a maternidade, às vezes o cotidiano da vida, às vezes é cuidar da casa, cuidar de marido, cuidar de filho. Às vezes a gente se sente tão sobrecarregado, né? Às vezes a gente sente que tá um peso nas nossas costas. Eu tava me sentindo assim há um tempo. E aí o Senhor Espírito Santo falou comigo, né? Que vinde a mim, busque a mim, né? Vinde a mim, me procura, que eu vos aliviarei. Porque a maternidade, nossa vida, nosso lar tem que ser algo leve pra gente, né? Não pode. Quando chega nesse momento assim, a gente se sentir sobrecarregado, cansado, a gente tem que, ó, parar, refletir, ver que tá errado, pensar. E o Espírito Santo dá esse direcionamento pra gente, porque ele nos alivia, né? Mas enfim, né, gente, que introdução longa, já tem 4 minutos que eu tô falando, blá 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 blá. Mas é porque eu senti de falar mesmo, né, gente? A gente tem que tirar um tempinho mesmo pra Deus. Mas, gente, hoje eu vou dar uma limpeza aqui no quarto da Juju, como eu falei pra vocês. Tá uma bagunça. E aí eu vou começar a limpar aqui agora e vou levar vocês comigo. Então, bora lá. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Gente, da última vez que eu tava limpando o quarto da Juju, que eu tava limpando o tapete, uma seguidora falou pra passar o rolo no tapete, igual eu mostrei pra vocês. E aí eu pensei, meu Deus, será que funciona? Gente, funciona. Olha o tanto de cabelo que eu tirei do tapete com o rolo. Olha o tanto de cabelo, gente, meu, da gata, da Júlia. Tirei muito cabelo, sai muita sujeira com o rolo, gente. Vale a pena passar o rolo em cima do tapete porque funciona, ó. Work hard or live at my pace. You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray. I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Mountain to the bottom of the ocean, yeah. Oh, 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 oh. I saw the
got you, girl, and you got me. Diamond rings for your 1, 2, 3. Don't tell you why. 'Cause I got you, girl, and you got me. You back it up for me, a real home run. You in my dreams out in the weekend sun. Throw back that 40, Hennessy pouring right. Fantasy take me there. Lay down that wild pin. You're mine, living proof, powerless. I'll give you my Rolex. I could never tell you, baby. I could never tell you, no. I got you, girl, and you got me. Dummy rings for you, 1, 2, 3. Don't tell you why. I got you, girl, and you got me. Look at me, I'll take you every photo. I could always tell that you were ride or die. Give you all the world, I spoil you 'cause you're mine. Living proof, powerless, I'll give you my Rolex. I could never tell you, baby, I could never tell you, no. I got you, girl, and you got me. Gente, terminei por aqui, ó. E olha quem tá aqui brincando. Dá oi, filha. Oi, titias. Tô toda de rosinha hoje. Gente, finalizando por aqui, ó. Troquei a roupa de cama da Juju aqui do bercinho, porque ela tá dormindo no bercinho dela. Pelo menos uma parte da noite, né, filha? Você tá dormindo no seu berço. É. Mamãe já vai pegar você. Vai, gatinha? Vai, filha, você consegue. Aqui, gente, o banheirinho dela. Tá aqui limpinho, tá? Essas coisas estão ali porque a hora do banho dela, ela brinca com aqueles negocinhos. E aqui a banheira dela não tá aqui porque ontem e hoje tá bem friozinho, né? E aí ela tomando banho no meu quarto, que lá é mais quentinho. Ali, gente, ó, tá querendo engatinhar, mas ela ainda não tem muita força, sabe? Pra trocar as perninhas, parece que ela ainda não descobriu como trocar as perninhas. Eu tento ajudar ela, tem hora, mas tem hora que ela não consegue, sabe? Aí, gente, então ficou assim o quartinho dela, limpei tudo aqui bonitinho, né? E aí vocês viram que eu colei essas borboletinhas que tinham descolado aqui. Colei pra ficar bonitinho de novo, ó. Colei aqui da garrafa, colei com super bom, decola, tá? Então ficou tudo limpinho por aqui. E aqui é o lenço, o edredom branco que fica aqui em cima dessa cama, tava muito sujo. Aí eu tirei pra lavar. E aí eu não tenho nenhum lençol branco, gente, que vergonha, né? Eu não tenho nenhum lençol branco pra colocar aqui, nenhuma outra coxa branca. Aí eu coloquei esse lençol aqui mesmo, por enquanto, só pra não ficar aquele colchão feio, né? Que tá muito tempo aqui no canal, sabe que esse colchão aqui tem história, porque a Mora já fez xixi nele e eu tive que lavar. Ixi, foi um sacrifício pra conseguir recuperar esse colchão. Mas ele ficou todo manchado. Então, ficou assim o quartinho dela, todo limpinho. Tá cheiroso o seu quarto, né, filha? Tá cheirosinho. Cheirosinho meu quarto, tia. Tá muito cheiroso. É. E é isso, gente. Passei um paninho aqui, ó, nesses rodapé aqui. Isso aqui é tipo um... Ai, gente, tipo um EVA, sabe? E aí eu passo um pano, ó, úmido, ele fica limpinho, tá vendo? Tem um ano já que tá colado e fica limpinho.
A Júlia tá aqui gritando. Realidade, né? Mamãe vai te pegar. Bom, gente, vocês viram aí que o quarto da Júlia ficou todo arrumadinho, ficou bem cheiroso. E aí, espero muito que vocês tenham gostado, então, tá? Espero ter motivado vocês aí. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se você não for inscrito, de ativar o sininho pra não perder nenhum conteúdo aqui do canal. E comenta aqui nos comentários se você está gostando desse formato de vídeo, meio que um vlog de faxina, de limpeza, da rotina com a bebê. Me conta aqui nos comentários, eu quero saber, tá bom? Gente, Deus abençoe por estarem até aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!